Tá piscando, tá gravando. Porra, dei pau na Hornet carburada, mas estava sem o microfone colocado. É foda. Vai ficar sem áudio, mas tá filmado, tá gravado. Pau na Hornet, caralho. É pau na Hornet. Aí a galera do mal aí, ó. MT-07, XJ, CB300, Titan. Vai, segura o bonde. Pesadão, hein? Agora a gente vai dar um rolezinho na orla ali. Pan, suave. Tranquilidade pura. Ó, aí ó, canhão amarelo, vai. Sinalzinho demorado. Outro semáforo. Vai. Gigante. Ó, 07 desembolando. Vamos pegar o cara. Só nave. Vai brincando. Só elite. Vai brincando. Os caras estão a pedir de desembolar o cabo mesmo, vai. Piscando, tá gravando. Bondezinho pesado. Olha o gigante da Titan aí. Jotão berra. Moleque que anda. Se essa porra tiver radar, hein, caralho. Já que eu não conheço essa porra desse lugar. Ó, meu canal é próprio para menores de 18 anos, que eu xingo pra caralho, velho. E não tô nem aí. Nem sei onde a gente tá, velho, na moral. Porra, essa MT-07 é linda, hein? Top. Bonde pesadão aí, vai mexendo com os caras. Só elite.
Ó, lava a moto, a porra da pista vazando água, encanação. É foda, vai sujar tudo. Vou passar pela calçada que vai molhar no pneu. Passar devagarzinho no sapatinho. Olha lá. Olha a imprudência. Vai brincando, XJão. Quem segura? MT-09 aí na parada. Muito linda, velho. Só nave. Vai brincando com os moleques. Deixa eu dar um pause aqui.